Ame as histórias assim como todas as coisas. Vinde toda criança, chegue mais, minha senhora. Meu senhor se aproxegue, vai começar a história. Era uma vez, quem vai contar, quem vai ouvir, vai começar. Era uma vez, eu vou contar, quem vai ouvir, vai começar. O meu nome é Adélia Oliveira e hoje eu te conto a história Caetano e o Gato. Livro de Gabriel Pangones, Rafaela Bermonde e editora Patuá. Caetano e o Gato são grandes amigos. Todos os dias o gato ficava observando Caetano ir para a escola. Sempre que chega em casa, o menino encontra o gato sentado no mesmo lugar, como se ele tivesse passado o dia inteiro sentado ali esperando. Todas as noites, o Caetano se deita sem sono e o gato toda vez aparece. E aparece para lembrá-lo das canções. Caetano e o gato acham as canções maravilhosas. E assim era todo dia. E assim a vida seguia. A vida dos dois era simples e feliz. E o Caetano era um menino que acreditava que tudo nesse mundo durava para sempre. No entanto, numa manhã um pouco mais fria que o normal, Caetano acorda e quando olha em volta, não encontra o gato. Mãe, a senhora sabe onde o gato foi? Não precisa se preocupar, Caetano. Mas mãe, insistiu Caetano, onde é que ele foi? Eu já vi em todo canto, ele não está em casa. O menino cruzou os braços firmemente, olhou para a mãe e perguntou de cara triste. Mãe, onde será que ele foi? A mãe, quando olhou Caetano, triste e amuado no canto, disse, filho, olha, vem cá, senta aqui. O gato era um ótimo cantor, não era? Pois bem, os ótimos cantores, eles viram estrelas. Eles fazem grandes shows para milhares de pessoas. Ele era tão bom, tão bom, tão bom, que ele foi parar lá no céu e virou uma estrela de verdade. E é por isso, Caetano, que a gente não precisa ficar triste. Entende? Caetano ficou pensando o dia todo no que a mãe tinha dito. E nesse dia, quando anoiteceu, o silêncio se fez no quarto. Caetano olhava pela janela do quarto, imaginava todas as palavras e letras de música, mas não conseguia cantar sozinho. De tanto imaginar, ele segurou em algumas palavras e com as letras ele pegou carona em um voo que o fez chegar até o céu. Ele queria muito visitar o lugar onde as grandes estrelas vivem. E quando ele chegou no céu, assim que viu uma estrela, ele disse, boa noite, estrelinha. Boa, disse a estrelinha. Como é que você vai? Eu vou mais ou menos. Será que você pode me ajudar? É que eu tô procurando o meu gato. Ih, menino. Acredito então que terás uma longa aventura hoje pela frente. Precisarás procurar teu gato. Eu não soube de gato nenhum por aqui. O quê? Mas se o gato não está aqui e ele não se tornou uma estrela, onde será que o gato está? Eita, danou-se. Ele está desaparecido. O que fazer? O que fazer? Eu sei o que você pode fazer, menino. É que uma coisa perdida assim só pode estar em um lugar onde não se pode enxergar. Você precisa procurar a escuridão. Escuridão? E como é que eu encontro a escuridão? Terás que ir até a casa onde ela mora, em sua mansão, que fica ao lado escuro da lua. Caetano ouviu com calma o que a estrela dizia.
se despediu agradecendo e saiu em disparada. Ele precisava encontrar a escuridão naquela madrugada. Encontrou o lado da lua e entrou na mansão escura. Será? Será que eu já achei a escuridão? Era o que Caetano se perguntava o tempo todo. Porém, em uma porta com fechadura estranha, onde não dava para ver nada, nadinha mesmo do outro lado, ele teve uma sensação. Aqui, acho que encontrei a escuridão. Quando Caetano ia segurar a fechadura da porta, alguém, limpando a garganta e super estranho, apareceu dizendo: Você não pode ir adiante sem a chave. Posso te ajudar dando a chave, mas você deve escolher entre essas portas. Essa aqui é a porta da escuridão. E nela você corre perigo. Mas talvez você encontre o que você procura. Nessa outra, se entrar, ela te levará direto para casa. Você escolhe. Sou hoje encruzilhada para fazer você pensar e escolher o seu próprio caminho. Caetano estava cada vez mais confuso. E depois de ouvir tudo isso do senhor encruzilhada, não sabia o que fazer, não sabia o que escolher. Ele então saiu correndo pela casa e foi parar num corredor onde não tinha ninguém, onde era bem escuro, onde parecia estar longe de tudo e de todos. Mas foi nesse lugar que ele escutou uma zoadinha que fazia bem assim. Psiu, psiu. Ei, pequenino, por que tá parado aí? Eu não sei direito. De uma hora para outra, eu não sei mais nada. Eu não sei nem mais como eu tô me sentindo. Eu não sei como continuar. Ih, disse uma aranha. Eu sei bem como é isso, menino. Eu estou sempre tecendo minhas teias para subir pela parede, mas sempre vem o vento, a chuva, alguém com espanador para me derrubar. É uma tristeza. E o que você faz quando isso acontece? Eu continuo a subir. Acho que chamam isso de perseverança, ou persistência, ou pode ser só teimosia minha mesmo. Eu só sei que eu tenho que continuar, sabe? Continuar para ficar feliz. Eu lembro que o sol já vem surgindo. É, disse Caetano. O sol vem todas as manhãs, não é? Sim, todas as manhãs. Depois de falar com a aranha, o Caetano ficou pensativo, olhou para ela de novo e saiu correndo. Foi até a porta do homem encruzilhada e disse: Senhor encruzilhada, eu já escolhi minha porta. Dei-me a chave da porta da escuridão. Eu preciso seguir a minha caminhada. Ele ganhou a chave, abriu a porta e não viu mais nada. Escuridão? É você? Caetano não teve nenhuma resposta. E no meio de tudo aquilo que ele só sentia, ele teve medo. Foi então que ele disse para si mesmo: Quem canta seus males espanta! E começou a cantar. Se essa rua fosse minha, eu mandava ela brilhar com pedrinhas de brilhante para o meu amor passar. Depois de cantar, ele viu uma luz. Era uma porta de luz que se abria bem na frente dele. Caetano andou até a frente dessa porta e atravessou ela. Passando de um lado para o outro, viu uma senhora que parecia jardineira
e perguntou: Com licença, eu tô procurando meu gato. Será que a senhora o viu por aqui? Sim, eu vi o seu gato. Mas sinto muito, menino. Seu gato não está mais entre nós. E isso acontece com as flores também. As flores são bonitas, mas elas duram pouco. Um dia, elas estão bonitas e cheirosas. No outro, elas murcham. Tudo que brota na terra, um dia murcha. E tudo que tem vida, um dia morre. Quer dizer que o meu amigo gato é como flor que se foi? Sim, Caetano. As flores se vão. E quando se vão, a gente fica triste. E é por isso que, se você quiser chorar, pode chorar se sentir vontade. Caetano, nessa hora, começou a chorar. Foi só quando ele se acalmou e parou de chorar que a senhora de novo falou com ele. As flores vão, mas sempre nos deixam frutos. E dentro de cada fruto tem sementes. Lembre das sementes que o gato te deixou. No colo da senhora, depois de escutá-la, Caetano, de repente, estava de volta no seu quarto. E em silêncio, sem sono, ele ficou. E em sua casa agora, Caetano tinha duas certezas. A primeira é que o sol nasceria no outro dia para ele, assim como nasce para todos nós. E segundo, que ele e o gato estariam sempre juntos, juntos para sempre, cada vez que o Caetano cantasse. As músicas são as sementes que o gato deixou para Caetano, e essas sementes serão para sempre flores de um lindo jardim. Alecrim, alecrim dourado que nasceu nos campos sem ser semeado. Alecrim, alecrim dourado que nasceu nos campos sem ser semeado. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Alecrim, alecrim, aos molhos por causa de ti, choro nos teus olhos. Alecrim, alecrim, aos molhos por causa de ti, choro nos teus olhos. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo era o alecrim. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo era o alecrim.